videozinho aí pra vocês. Mais um rolezinho. Tava com uma saudade de gravar um rolezinho assim pra vocês. Mas aí devido à falta de tempo, a oportunidade aí certa, né? Não consegui gravar antes. Mas a gente vai voltando aí devagarzinho, beleza? E tô feliz aí que vocês tenham gostado do último vídeo aí. Parceria com o meu amigo aí Bigode. Foi bem legal aí o dia que ele veio, né, me visitar. Ele vai estar postando aí algum vídeo aí falando da qual foi a novidade, né, e o motivo da visita dele lá. Mas foi bem legal, a gente deu vários rolês aí com o Bob. Ele não tinha conhecido ainda pessoalmente, né, mas aí ele acabou conhecendo, deu uma voltinha, gostou pra caramba e tal. E a gente acabou gravando um videozinho junto. Eu não gravei um vídeo tão longo assim, porque o foco era gravar pro canal dele, né? Tanto é que ele colocou o vídeo do rolê lá no canal dele. Ficou bem legal. Mas eu pretendo aí fazer mais vídeos assim com amigos, né? Até inscritos do canal também. Que eu acho bacana essa interação, né, assim, entre a gente. Patrocinador, vocês fazem um pequeno cadastro.
engano, não sei se são 20, 50 dólares, né? Por mês. Então, assim, eu acho que, tipo, um dólar por mês de vocês, assim, né? Não sei, eu acho que não faria falta, né? Pelo menos dá pra mim, assim, né? Se eu fosse, tipo, ajudar algum canal, alguma coisa assim do tipo. Pra mim também, um dólar, né? Que daria uns 3,60, 3,70, não sei quanto tá o dólar. Mas não ia fazer falta, né? Porém, pra quem tá sendo ajudado, imagina que, vai, sei lá, 100 inscritos doe aí um dólar por mês. Poxa, já ia ser um puta dinheirinho legal, né? Uma puta ajuda aí que daria pra eu comprar alguma pecinha pro Fusca, alguma coisa relacionada à filmagem, né? E edição de vídeo, sei lá, buscar novas alternativas, assim, né? Porque às vezes tem muita coisa que eu quero fazer, quero trazer, né? Mas aí como sai tudo do meu bolso, às vezes fica meio difícil, né, de eu conseguir fazer assim tudo de uma vez, né? Vocês podem ver aí que eu tenho um canal já tem uns 3 anos, mais ou menos. E até hoje eu nunca pedi nada, né? Mas se eu tivesse uma ajudinha assim, né? Pelo menos alguém que, sei lá, me ajudasse com peças, ou então que me ajudasse assim com um valor simbólico, só pra eu poder também dar uma fortalecida aí no canal, seria bacana, né? Mas eu não tô exigindo nada de ninguém. Não é. Ninguém é obrigado a doar nada, né? É uma coisa que vai de cada um se sentir assim na vontade de ajudar mesmo, né? E se a pessoa não puder ajudar com um valorzinho assim, ela continua ajudando do jeito que sempre fez, que é assistir os vídeos, dando seu like, comentando aí. Isso aí é muito legal, ajuda demais. E pra mim é o que mais vale, né? Vale muito mais do que dinheiro. Dinheiro é, que nem eu falei, é somente uma ferramenta, uma ajudinha aí pra poder, às vezes, adiantar alguma coisa, né? Que eu queira fazer, que às vezes tá faltando pra mim, mas aí com essa ajuda já vai dando uma completada aí, eu conseguir trazer coisas novas aí pro canal, né? E pro Fusca também, que é o que vocês gostam de ver, né? Preciso, tipo, ó, trocar óleo, comprar mangueiras, filtros, os parafusos esféricos dos eixos balancinho. Que mais? Preciso também. Então, sei lá, achar que não é tão legal assim,
quiser me dar uma ajuda da mesma forma, pode me dar uma ajudinha assim, depositando algum dinheirinho na minha conta também. Pode ser um valor mínimo, simbólico assim também, mas já vai ajudar demais. Beleza? Então é isso, galerinha. Já chegamos aqui, ó. Espero que vocês tenham gostado do videozinho. Se gostou, já deixa aquele like lá, de sempre. Se inscreva no canal se ainda não for inscrito. Compartilha aí com seus amigos. Deixe seu comentário que eu estarei respondendo com certeza, beleza? E até o próximo, né? Fui, galerinha. Valeu!